galera, nós estamos com o nosso parceiro aqui, Aristide, aqui, ó. Nosso amigo Gari aqui no dia a dia com nós aqui. Hoje ele tá com uma piada inédita pra nós aí, ó. Então, é assim. O do peão da obra. Vai ficar trabalhando no pé de mais de tremer, né? Aí um deles foi lá, caiu lá do 15º andar, né? Aí morreu. Aí no outro dia, o próprio amigo dele tava no andando com ele, foi pro velório dele. Chegou lá e a viúva chorando. Meu Deus do céu, meu marido morreu, não tô acreditando. Aí ele falou assim. E eu tô muito triste, meu amigo antes de morrer, às vezes ele falava que falou, ele antes de morrer falou comigo. Aí a viúva falou assim, quais são as palavras do meu marido falou com você antes de morrer? Ele falou pra mim assim, não vai esquecer de tal aí não, senão eu caio. É isso aí, Alexandre.